Nuno. São 7h15 da manhã, acabamos de chegar do chalezinho. Que dia? Cuca fresca. Sexta? Assim, ele dorme assim. Sexta ou sábado? Vou pegar a pimentinha chorando. Hoje é sexta para sábado. São 7h15 da manhã. O Nuno é tão cuca fresca que ele dorme com aqui no último volume no ouvido e de boa. Não, mas peraí, que dia que é hoje? Dia 2 ou dia 3? Dia 3? Oi? Vida tranquilo demais. Só que merece uma pimentinha. Mas meu Deus, sacanagem. Faz tudo. Ô, então faz ou não faz, porra? Tô te filmando. Faz um copo d'água, velho. Por quê? Faz um copo d'água, velho, na moral. Tá de saca. Faz um copo d'água, velho. Pegar pra você, pegar pra você. Por que não?